Estamos aqui com mais uma aluna. Deixa eu ver aqui o nome dela. A Ana Valéria. Está aprendendo aqui tudo sobre transfer laser. Saiu tudo do papel, a arte ficou lindíssima. E aí, Ana, o que, é que você está achando do curso? Ah, tem sido um prazer esse conhecimento adquirido, né? Uhum. Vai ser uma bagagem grande para levar daqui para frente. Hoje, atualmente, você faz o que na vida em relação ao trabalho? Pronto, eu sou farmacêutica e no outro período eu trabalho com brindes, com canecas, com óculos. O que, é que esse curso vai te acrescentar daqui para frente? Com certeza, conhecimento adquirido e não é tempo perdido, né? Muito bem, obrigado, Ana.